is that a song they're playing, baby? Yeah. Seems like so long ago. Yeah.
Is that a song they're playing, baby? Yeah. Seems like so long ago. A 93 te revela a rota
para o sucesso. Iniciando o percurso 93 FM. Siga em frente ouvindo as melhores músicas. Só do teu lado tudo é mais, tudo é tão perfeito e cheira paz. Mantenha-se à direita e aproveite as melhores promoções. Só na 93 você ganha os melhores prêmios. Atenção ao limite de velocidade à frente. Cuidado, cuidado. A 93 te deixa acelerado. Galera, hoje é lá em casa, festa na piscina. Pode chamar as meninas que mais tarde tem. Bum-tim, bum-tim, cai na água. Bum-tim, bum-tim, tá gelada. Não mude a sintonia. Recalculando a rota. Entre na rampa de acesso para os principais lançamentos. Acho que você não entendeu que quando o amor se acaba, na verdade nunca se amou. 93! Potência e qualidade sonora. Não fique perdido por aí. Ouça 93 FM. O trajeto para o sucesso. O trajeto para o sucesso. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. A música que toca. A música que mexe. I'll always remember. O romantismo no ar. It was late afternoon. Para corações apaixonados. As muitas águas não podem apagar nosso amor. Agora, agora, agora. Está começando. Love, love, hits, hits. Love night, love night, love night, love night. Muito bem, muito boa noite. A partir de agora, é claro, nós estamos aqui ao vivaço aqui na nossa... no nosso YouTube, né, gente? No nosso YouTube. Espero que o som esteja chegando aí redondinho aí pra vocês, tá bom? Sem dar retorno. Deixa eu abaixar só o meu retorno aqui, que, meu Deus do céu, né? Bom, quero mandar um super beijão para todos aí que estão sintonizados aí com a gente, tá certo? Esse é o meu, é o seu, é o nosso programa Love Night. Lembrando que Facebook já era, tá gente? Agora nossa live vai ser transmitida diretamente todos os dias aqui pelo nosso YouTube, tá certo? Então compartilha, dá aquele like, se inscreve aí no canal, tá? O DJ Luciano vai ficar muito agradecido por cada um de vocês aí, tá bom? Começa a divulgar aí a nossa programação a partir de agora, aqui, Love Night. Adeus, Facebook! Agora que a gente estudamos a maneira, né, para o áudio não sair ruim, agora segura o DJ Luciano. Hoje tem aqui para vocês aqui de presente, tá? Hoje tem sorteio aí daquela linda cesta. Deixa eu colocar aqui na nossa descrição aqui. Ô, produção, coloca aí pra gente aqui do lado aqui, produção, aqui ó, do ladinho, coloca aí do ladinho aí a nossa cesta que a gente vai estar sorteando hoje com 24 itens. É, aí ó, aqui é assim, produção é rápida, meu, a produção já vai lá e já coloca de imediatamente, tá certo? Deixa eu ver aqui, quero mandar um super beijão pra Luciana, pra Cidinha que tá com a gente. Mandar um abraço aí pro Edgar Mota, que sempre tá com a gente, né? Também tem aí o Odemir, né? Daqui a pouquinho eu vou ver mais gente que tá lá, tá? Só tô vendo aqui por alto, daqui a pouquinho eu entro lá no nosso... no nosso chat, né? Ó que lindo, né? Temos até um chat agora, né?
Vamos lá. Elaine, cadê você, Elaine, minha filha? Vamos trabalhar, Elaine. Vamos divulgar, gente. Vamos divulgar a live, porque hoje a live tá, ó, daqui. Tá certo? Daqui a pouquinho eu volto com muito mais aí pra vocês. E vamos de música, que eu já falei demais, já enrolei. São exatamente aí 23 horas e 33 minutinho. Hoje, sextou. É, hoje sextou, hein, gente? Hoje, sexta-feira, 13. Oh! Daqui a pouquinho eu vou colocar aí uma enquete aí pra vocês, tá certo? Vocês gostam de filme de terror? Coloca aí pra gente aí a sua resposta, que daqui a pouquinho eu vou chegar junto aqui e vou falar aí. Você gosta? Eu, particularmente, eu não gosto de filme de terror, gente. E vocês? Vocês gostam? Então vamos aí, vamos interagir daqui a pouquinho aí na enquete, tá certo? Super beijão pra vocês, tenham uma boa noite e sejam todos bem-vindos. Agora começou mais um Love Night. Don't you know the night's low? Like it's slow.
Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. Down.
Legal, então, boa noite para todos aí que estão chegando nesse exato momento aqui no nosso Love Night, hoje que é a nossa linha direta aqui com a emoção, certo? Bom, são exatamente aí 23 horas e 53 minutinhos, esse é o meu, é o seu, é o nosso Love Night. Deixa eu ver aqui quem é que tá aqui com a gente, né? Opa, fechei aqui, vamos abrir, deixa eu ver aqui. Ah, fechei aqui. Vamos tentar aqui na telinha aqui. Deixa eu ver aqui quem tá com a gente aqui, ó. Vamos lá. Quem tá aqui é a Luciana de Fátima dos Santos Reis, tá aqui com a gente. Também tá aqui com a gente o Edgar Mota, né, Edgar Mota? Um super abraço. Deve estar no trampo hoje, né, Edgar? Ah, tem o Alexandre Campos também que tá com a gente. Alexandre, um super abraço, né? O Alexandre lá da tabacaria, né? Deixa eu ver aqui mais quem aqui tá com a gente. Tem a Elaine, tem o Odemir Freitas, tem a Cidinha, né, Cidinha? Super beijo. Ela falou aqui, ó, beijão, Luciano, saudades. Saudade de você também, minha linda.
Deixa eu ver aqui quem mais tá aqui com a gente. Mandaram fazer o coraçãozinho, já fiz hoje, tá aqui novamente. Tem a Ana Paula que tá aqui com a gente também, né, Ana Paula? Deixa eu ver aqui quem mais. Tá uma briga danada aqui, gente. O pessoal tá aqui falando aqui, eu vou ganhar essa cesta, né? Com certeza. Deixa eu ver aqui, vou torcer por vocês aqui, hein? Deixa eu ver aqui quem mais tá. Ana Paula, Edgar, Karina, a Karina chegou aqui, né? O Alexandre Campos também, né? Boa noite, DJ Luciano. Boa noite, Alexandre. Super abraço aí pra todos vocês aí, tá certo? Deixa eu ver aqui, mais algum toque. Mais algum toque aí, ô produção? Deixa eu ver aqui. Bora ganhar essa cesta hoje, né, gente? Bom, gente, eu fiz uma pergunta aqui. Hoje, sexta 13, né? Oh, você tem medo aí de filme de terror? Fala aí pra gente aí. Dá na sua descrição aqui. Você tem medo de filme de terror? Sim ou não? E o porquê? Tá bom? Manda aí pra gente aí. Daqui a pouquinho a gente vai dar os toques aqui. Certo? Liberada a linha a partir de agora. Vamos lá, deixa eu ver aqui, no YouTube se tem alguma coisa aqui pra nós aqui, né? Bom, quem tá aí no sintonizado aí, a Miriam, né? A Miriam da associação tá com a gente. Também, olha quem tá aqui com a gente também, a Janete, né? Tem o MC Phil, um super abraço aí pra você, meu querido. Tem a Ana W. Silva, né? Tem um monte, Daiane, Alex do Axé, meu, tem muita gente aqui que tá online aqui com a gente. Deixa eu ver aqui, mandaram um toque aqui. Pelo YouTube é muito bem melhor, né, DJ Luciano? É, pelo YouTube aqui é muito bem melhor, gente, fazer a transmissão, né? Pelo menos aqui, né, pelo menos aqui não para, né? Não trava, né? A audiência continua a mesma, né? Se for pra cortar alguma coisa aqui, eles vão cortar lá depois, lá na edição. Ó, só aqui, nesse exato momento, eu tenho 46 minutos e 43 segundos aqui, né? Bom, são exatamente 23 horas e 57 minutinhos. Ó, já tá chegando aqui algumas interatividades aqui, ó. A Karina, ela deu risada, kkk. Eu tenho medo de filme de terror com palhaço ainda. Tem o Edgar Mota também, tá falando aqui, ó. Gosto de filme de terror, mas só aqueles que tem muito sangue. Ah, vampiro! Ô, Gildete Gama, esqueci de vocês não. Vocês que esqueceram de mim, viu? Me convidaram pra aquele... Como é que eu posso falar? Pra aquele final de semana no sítio. Tô esperando até hoje, viu? Até hoje. Love Night. Bom, e aí, pessoal, o que vocês estão achando aqui, né, da nossa transmissão aqui pelo nosso YouTube, né? Tá melhor do que lá no Face, né? Eu, sem dúvida, a audiência pode estar minúscula agora que a gente tá começando, mas eu tenho certeza que muita gente vai ver nos stories, né? Gente, quem puder compartilhar aí, compartilha a nossa live aí, tá? Vamos ficar bem famosinhos, né? Deixa eu ver aqui, tem a... Ah, falei da Judete, né? A Judete Gama colocou aqui, esqueceu de mim, né? Não, não esqueci não. A Luciana de Fátima colocou aqui, adoro filme de terror, né? O Edgar Mota respondeu aqui, retribuiu aqui, ó. É aquele filme que arrancam pernas, braços, cabeça, orelha e dados. E ele dá uma risada aqui, mano. Ave Maria, a Cidinha colocou. Oh. Deixa eu ver aqui. Tô em casa, trabalhei cedo, amanhã estou à noite. Aí sim, eu acho que amanhã eu vou fazer uma live aqui, mas vou fazer aqui, ó. A controladora tá aqui do lado, aqui, ó. Tá aqui do ladinho, né? Deixa eu ver aqui se dá pra galera pegar. Eu acho que não vai dar, né, gente? Não vai dar. Se eu for mexer aqui. Mas, ó, gente, a controladora. Deixa eu ver aqui. Ela tá aqui. Tá aqui, ó. Tá na lateral aqui. Com certeza amanhã eu faço umas viradas aí. Beleza? Deixa eu ver aqui. Tem mais alguma coisa? Edgar Mota. Deixa eu ver aqui. Daqui a pouquinho eu chamo você, Edgar. Vamos de música, porque aqui a música não para. Vamos aí de Sampa Crio, Amor Virtual. Daqui a pouquinho eu volto com muito mais aí pra vocês. Love Night.
Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. Meu amor virtual, como é que eu pude assim gostar de alguém que só vejo de longe e nunca beijei? Foi como uma luz forte e atração. Liga o computador, me diz onde te encontrar, que eu já vou. Me deixa ver você dançar de novo pra mim. Vem cá, quero te conhecer. Deixa eu beijar você, deixa eu abraçar você. Meu amor virtual, quero sentir teu prazer de um jeito coração, me mostre todo o seu poder de sedução. Só te conheço assim, o computador. Me apaixonei, agora vivo essa dor. Queria te tocar, te acariciar. Chega de tecer, quero conversar. Quem sabe te convencer ao dizer que não é virtual o que eu sinto por você. O mundo hoje em dia até que tá legal, ciberneticamente tudo natural. Mas namorar assim sem poder te tocar, aí já é querer demais. Mas não dá pra aguentar. Me deixa ver você, liga o computador, me diz onde te encontrar, que eu já vou. Me deixa ver você dançar de novo pra mim. Vem cá, quero te conhecer. Deixa eu beijar você, deixa eu abraçar você. Meu amor virtual, quero sentir teu prazer de jeito natural, meu amor virtual, yeah, yeah, oh. Essa história de amor por computador, que era de prazer, hoje é de dor. Posso sentir o perfume de sua pele cada vez que pela cama você se mexe, dançando e exibindo toda a sensualidade. Até parece que te tenho de verdade. Me manda um e-mail, vem fazer um contato, me faz sentir que realmente sou amado. Deixa eu abraçar você, deixa eu beijar você. Quero sentir teu prazer de um jeito aí, você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples, só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora. Love Night, Love Night, Love Night, Love Night. A gente volta já. A 93! 93! Te revela a rota para o sucesso! Iniciando o percurso 93 FM. Siga em frente ouvindo as melhores músicas. Só do teu lado tudo é mais, tudo é tão perfeito e cheira mais. Mantenha-se à direita e aproveite as melhores promoções. Só na 93! Você ganha os melhores prêmios! Let's make the most of the night, like we're gonna die young.
Atenção ao limite de velocidade à frente. Cuidado, cuidado. A 93 te deixa acelerado. Galera, hoje é lá em casa, festa na piscina. Pode chamar as minas que mais tarde tem. Bunti, bunti, cai na água. Bunti, bunti, tá gelada. Não mude a sintonia. Recalculando a rota. Entre na rampa de acesso para os principais lançamentos. Acho que você não entendeu que quando o amor se acaba, na verdade nunca se amou. 93! Potência e qualidade sonora. Não fique perdido por aí. Ouça 93 FM. O trajeto para o sucesso. O trajeto para o sucesso. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. Real Radio. People like us, we've got to stick together. Feel good. Feel good music. How will I know if he really loves me? I say a prayer with every heartbeat. She seems to have an invisible touch. She reaches in and grabs by holding your heart, like a virgin. Feel good music from Real Radio. Real Radio. Real Radio. Feel good music from Real Radio. This is Real Radio. Real Radio. We play feel good music. And it goes like this. Finally it happened to me. Me. I feel a change. Got my nerves. Tragedy. When you lose control and you got no soul, it's tragedy. We need a holiday. She's up all night to the sun. I'm up all night. Feel good music. Real Radio. Real Radio. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. Love Night. Love Night. Love Night. Love Night. E aí, você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples, só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora. Love Night, Love Night, Love Night. Agora sim, né, Luciano? Agora você abriu o microfone, agora dá pra falar. Se não abre o microfone, não tem como falar, né? Bom, gente, é o seguinte. Meu, a lista aqui tá repleta, gente. Meu, deu uma divulgada aí, no passei lá pelo Facebook. Meu, enchi a caixa de mensagem do povo, né? Daqui a pouquinho eu acho que isso aqui vai tá bombando, né? Então, você quer ganhar sua cesta de Natal, você tá no lugar certo. Aqui é o Love Night. Tá certo, gente? Esses dias a gente não fizemos aí porque o nosso patrocinador, né, não falou nada. Então, quando ele não fala, não faz, né? Nós só faz quando ele liga e manda pra gente. Beleza? Tá afim? Só colocar aqui, ó. Eu quero ganhar essa cesta. Tá bom? Os que já se inscreveu, né? Não precisa se inscrever não, gente. Mas se quiser se inscrever de novo, não tem problema. Pode se inscrever quantas vezes vocês quiser. Quanto mais você se inscrever, mais chance você vai ter. Beleza? Meu, eu tô amando fazer aqui pelo YouTube, né? O YouTube não. Meu, que maravilha. Acabou aquele negócio de cair a live, né? Se silenciar a live, vai silenciar depois da transmissão. Mas que fique bem registrado aqui, que eu tô adorando. Bom, a pergunta de hoje é o seguinte, tá? Vou colocar lá no meu story daqui a pouquinho, lá no meu Instagram, tá bom? E também aí no Face e também. Vou colocar também aqui no nosso WhatsApp. Tá certo? Quero mandar um super beijão aí pra Maria
Helena que tá aí com a gente aí, tá certo? Um super beijo pra você, Maria Helena, do Chakra Santa Maria, beijo! Quero mandar também um super beijão aí pra Monteiro, né? Deixa eu ver aqui, cadê? Deixa eu ver aqui, é Mariane Monteiro, né, gente? Quero mandar um super beijão pra Mariane Monteiro aí. E que Deus conforte o coração dela aí, que essa semana ela perdeu a mãezinha dela, né? Muito triste, né? Quem já perdeu um familiar, uma mãe, sabe como é que é o negócio. É muito complicado, meus sentimentos. Viu, Mari? Quando você vê esse programa aqui pelo YouTube, a gente não esquecemos de você não, tá certo? Bom, hoje a enquete de hoje é o seguinte. Hoje sexta... Bom, já apesar que não estou mais no sexto, agora é sábado, né? Mas... vamos continuar o tema aí. Você gosta aí de filme de terror? Manda pra gente. Quem tem a gente lá no nosso grupo lá e quiser mandar o áudio lá, pode mandar que eu coloco o áudio aqui, tá, gente? Pode mandar lá, resumir, tá? Não deixa o volume muito alto, tá certo? Pra não atrapalhar a nossa transmissão aqui, tá bom? Mas se quiser mandar um áudio lá no WhatsApp aí do Love Night, pode mandar áudio aí, gente. E também pode pedir música aqui, que a gente hoje vai tocar suas músicas, tá certo? Vamos de música, porque aqui a música não para. E vamos mais ou menos assim, ó. Love on our two-way street.
Aumente o volume. Aumente o volume. Aumente o volume. Entender o coração. E tantas vezes eu tentei. Acredito numa história de amor. Um sonho lindo. Sei que vou viver. Um anjo veio me falar. O amor chegou pra mim. Veio me mostrar. O sonho não tem fim. E não importa quanto tempo vai passar. Vou te esperar. Que nunca foi. E você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples, só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora. É isso aí, pessoal, não fica de fora não, hein? Deixa eu ver aqui, mandaram um áudio aqui pra gente aqui. Deixa eu ver aqui qual o áudio. O Edgar mandou lá no nosso... Nosso Whats, né? Nossa, que cara é essa, meu Deus do céu. Vamos escutar o áudio aqui da Maria, vamos lá. Eu não gosto muito de terror não, mas eu assisto alguns. Volta a Annabelle. Deixa eu ver aqui, você gosta do filme da Annabelle? É isso, Maria? Manda aí pra nós, tá bom? Love Night. Love Night. Love Night. Love Night. Thank you.
Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa entender que um amor de verdade é feito canção, qualquer coisa assim, que tem seu começo, seu meio e seu fim. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa aprender a começar de novo. É como tocar o mesmo violão, ele compor uma nova canção que fale de amor, que faça chorar, que toque mais forte esse meu coração. Entender que um amor de verdade é feito canção, qualquer coisa assim, que tem seu começo, seu meio e seu fim. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa aprender a começar de novo. É como tocar nele, compor uma nova canção que fale de amor, que faça chorar, que toque mais forte esse meu coração. Disparada na audiência.
for real. If all things in time, time will reveal. Yeah, one, you're like a dream come true. Two, just wanna be with you. Three, girl, it's plain to see that you're the only one for me. And four, repeat steps one through three. Five, make you fall in love with me. If ever I believe my work is done, then I'll start back at one. Yeah, yeah. É impossível fingir que posso controlar, controlar, controlar o que estou sentindo. É muito forte pra negar. Pra que resistir se eu sei que você também quer? Sabe que eu não vou seguir sozinha. Você tem as chaves do meu coração. Você é meu sonho bom. Eu quero ter você pra mim. Por muito tempo esperei. Preciso ouvir você dizer sim. Se quer eu posso repetir o que eu te disse até aqui. A qualquer preço eu quero seu amor. Só serei feliz. Say farewell to the dark night. I see the coming of the sun. Eu quero estar ao seu lado, baby, pra recomeçar. Esperei, preciso ouvir você dizer sim. Repeat steps one through three. Make you fall in love with me. If ever I believe my work is done, then I'll start back at one. Você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples, só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora! Legal então, legal então, esse aqui é o meu, seu, nosso Love Night. Deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui, gente, deixa eu ver aqui, ai, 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 deixa eu ver aqui, bora lá, deixa eu ver, alerta, verifique a sua resolução, deixa eu ver aqui, o Edgar tá aterrorizando o pessoal lá no grupo, né, ele falou aqui, ó, parei pessoal, tô tá com medo no grupo, é, ele tá com medo lá no grupo, ele postou uma foto dele lá que Edgar é o pior, gente. Bom, gente, é o seguinte, o programa ao vivo é assim, é a idade, já tá começando mesmo a avançar, e assim, ó, a gente dá um like aí no nosso YouTube, tá bom, no nosso programa aí, não esquece de dar um like não, tá bom, dá lá um joinha lá, ó, gostei, tá certo, se não gostou também pode dar lá o pra baixo, o que manda aqui é que vocês gostam. Certo, deixa eu ver aqui, meu, tem um novo inscrito aqui.
Cadê, meu? O cara apareceu aqui. Deixa eu ver se eu acho ele, meu. Daqui a pouquinho eu falo aqui quem foi o nosso novo inscrito. Deixa eu ver aqui. Meu, tá divertido lá o nosso bate-papo aqui no Love Night. Ai, ai, ai. Bom, essa próxima música que eu toquei aí foi especialmente pra, pra Judete, né? Pra Elaine, pra Cidinha, pra Luciana, pra Karina, enfim, pra todas aqui do nosso grupo e aqui da nossa live. Tá certo? Daqui a pouquinho o sorteio aí. Daqui a pouquinho o sorteio da nossa cesta. Gente, eu tô rindo aqui porque eu só tô vendo umas mensagens aqui engraçadas chegando aqui. Que meu Deus do céu. Gildete Gama, ela gostou da música, né? Ela até colocou aqui, ó. Muito linda essa música, né? Ai, ai, ai. O Edgar colocou aqui, ó. Parei, pessoal. Tô com medo, né? Tá, é, ele tá tocando medo lá no grupo lá, gente. Bom, daqui a pouquinho aí, ó. Sexta, sorteando a sexta aí. São exatamente aí. Estamos ao vivo aqui pra vocês aqui. É, meia-noite e 39. Hoje, sábado. Hoje, 14/11/2020. Virou, né, gente? Meu, meia-noite e 40. Ó. Uma hora da manhã, prometo pra vocês que a gente vai sortear aí a nossa cesta aí, tá certo? Bom, deixa eu ver aqui. Bom, vamos fazer o seguinte, vou ali para a tradução e daqui a pouquinho eu volto com muito mais. Love night, love night, love night, love night. Aumente o volume, aumente o volume. Eu sei que parece engraçado, mas não consigo suportar a dor. Amanhã eu não estarei mais com você, garota. Eu acho que fiz tudo o que poderia fazer. Eu implorei, roubei e me apossei do que não era meu. Oh. É por isso que estou tranquilo. Tranquilo como uma manhã de domingo. Tranquilo. Tranquilo, como uma manhã de domingo. Qualquer pessoa deveria me prender. Por que, se já paguei tudo que tinha para chegar até aqui? Todas as pessoas querem que eu seja o que eles querem. Eu não me sinto feliz quando tento fingir o que não sou. Oh. E é por isso que estou tranquilo. Tranquilo como uma manhã de domingo. Tranquilo. Como uma manhã de domingo. Eu quero ir mais alto. Muito mais alto. Eu quero ser livre para saber que tudo o que faço é certo. Eu quero ser livre. Apenas eu. Thank you.
isso que estou tranquilo. Tranquilo como uma manhã de domingo. É por isso que estou tranquilo. Tranquilo como uma manhã de domingo. Eu estou tranquilo por isso. Tranquilo como uma manhã de domingo. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. Legal, né? Esquecer o microfone ligado não dá, né? Não dá, né? Valeu, Edgar, pelo toque aqui. Já pensou, gente? Se eu falo alguma coisa aqui, né? Que, meu Deus do céu, né? Ainda bem que o DJ não fala nada. Vamos deixar pra lá, né? Vamos deixar pra lá. Vamos aí, então. Vamos continuar. Aumente o volume, aumente o volume, aumente o volume, aumente o volume, aumente o volume. E essa próxima música aqui vai pra você, Cidinha. Madonna, Crazy for You. Crazy for you.
night, love night, love night. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio. É sempre muito bom poder voltar aqui e conversar com você. Não desista do amor somente porque alguém não soube te amar da maneira que você queria, da forma que você merecia. Eu sei, você deve estar ferida e desacreditando no amor. Isso é o reflexo de uma alma machucada, eu sei. É que, sabe, você não deve desistir do amor somente porque alguém não soube te amar. Falo sério com você. Você deveria agradecer por não ter dado certo, sabe? É que você não merece um coração partido e nem deve achar ser metade de alguém. É que o teu coração, menina, é grande demais para um amador. Teu sorriso é mesmo encantador. Você não merece alguém que só veja um rostinho bonito, como quem não tem mais nada a oferecer. Você não merece alguém que te ofereça dúvidas, te ofereça incertezas e que queira te usar como quem usa algo e depois descarta. Ei, menina, o lugar do seu coração não é no lixo e nem nas mãos de quem só quer machucá-lo. O lugar do seu coração é nas mãos de Deus, sabe? Lá toda ferida é restaurada e toda mágoa torna-se amor. Menina, olha, você é incrível. Você é maravilhosa, incrível demais para quem jamais saberia te amar em oração. Então levanta tua cabeça como quem não perdeu nada. Faz uma oração, agradecendo a Deus por não ter permitido um amador cuidar do seu coração. Vai lá, menina. Olha como você é corajosa. Veja como você é mais do que dizem ou do que vem, e procure alguém que enxergue o que há de melhor em você. Alguém que veja os teus reflexos, tua alma e o teu coração. Aproveite o fundo do poço para apreciar essa leitura, sabe? Aí você vai ver que todas as incertezas vão se transformar em certezas. Não queira alma rasa. Ninguém mergulha nelas, sabe? Não queira ninguém que não venha para ficar. Então, menina, não desista do amor somente porque alguém não soube te amar. Deus cuida de você e continua sussurrando no seu ouvido: continue confiando em mim, o melhor está por vir. Eu sei, é difícil esperar. Eu sei, a gente acaba acreditando que tudo é ilusão. Às vezes a gente sente que Deus até nos abandonou, porque a gente vê tudo dando certo para os outros, mas parece que só para a gente nada se encaixa. E a gente tem aquela sensação de estar no deserto e a solidão quer fazer morada. Mas olha, dizem que o deserto espiritual nos fortalece. E eu sei que Deus cuida de cada detalhe. Ele escuta até o seu silêncio. Ele escuta até aquilo que você não fala. É que às vezes a gente cansa de criar feridas e tem medo de que tudo dê errado novamente. A gente tem medo de recomeços mais do que os fins. Menina, não desista do amor. Deixe Deus te mostrar a nobreza desse sentimento. Afinal, ele é o próprio amor. Deixe os enganos do seu coração. Esteja disposta a ouvir a voz de Deus e deixe que ele te guie. Ele tem o melhor para você. Não desista do amor, tá? Não desista de você, não desista dos teus sonhos, porque grandes coisas estão por vir. Apenas confie, porque Deus, ele não faz nada pela metade. A sua obra é completa. Entregue os seus pedaços a Deus e deixe que ele restaura. Entenda,
Algumas coisas não são perdas, são livramentos. Decida-se ver como os olhos de Deus, do jeito que Ele olha para você. E entenda que você é mais do que feridas, você é mais do que mágoas. Você é amor, porque você é obra-prima do Criador. Beijo aí no seu coração. Love Night, Love Night, Love Night. Aumente o volume, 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 aumente o volume. My feelings was wrong, my trust was weak, and my jealousy strong. Been away from you, girl, it's what I hated the most. I miss kissing and hugging you or just being close. I was being selfish, I guess you call it greed. I don't want this love in your love, it's all I need. You say you want me, and if it's true, I want you. So try and understand this, you wanna be my man? This is the plan, this is the deal, we gotta be real. It's true, life is full of several ups and downs. You've been away from me, has turned my life around. I'm not a nightclub girl, I'm only having fun. You should have realized, you're the only one, so... Love night, love night, love night.
amanhece o dia. Dá vontade de te agradar, de trazer a alegria. Tão bom encontrar com você sem ter hora marcada. Te falar de amor bem baixinho quando é madrugada. Tão bom é poder despertar em você fantasias. Te envolver, te acender, te ligar, te fazer companhia. Leva o meu sonho. De amigos, e depois da canção você fica escutando o que eu digo. No carro, na rua, no bar, estou sempre contigo. Toda vez que você precisar, você tem um amigo. Estou buscando emoções, despertando os sentidos. Com você, primavera, verão, no outono ou no inverno. Nosso caso de amor tem sabor de um sonho eterno. A mula sem cabeça. Essa pessoa, o Edgar foi dormir. Que não tá falando mais de filme de terror. Cadê o filme de terror, Edgar? E aí, você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples. Só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora. Love night, love night, love night, love night.
Legal, então, muito bom, é bom dia, né, já, né? Não é mais nem boa noite, é bom dia. Olha aí quem chegou, gente, olha ela aí, ela chegou. Sempre ela chega no final da live, né? Meu Deus do céu, é incrível isso, né? 1:06 aqui em São Paulo, né? 14/11/2020. Bom, galerinha, tudo que é bom dura pouco, né? Tudo que é bom dura pouco mesmo, né? Bom, quero mandar um super beijão aí pro Alexandre. Deixa eu ver aqui, cadê? Ele me mandou aqui um negócio aqui, deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho aqui. Ah, tá aqui. O Alexandre Campos, né? Ele falou aqui, ó: só faltou a imagem no telão para todos que passam aqui e prestigiar a sua live. Ô, Alexandre, obrigado, hein? Valeu, meu querido. Valeu. Gente, não esquece de dar o joinha aí, o like que vocês gostou aqui da nossa programação de hoje, tá certo? Não esquece, hein, gente? Bom, vamos lá então, vamos lá pro sorteio, né? Quem ganhou aqui, né? Deixa eu ver aqui, Maria Ivoneide acabou de entrar, né, Maria Ivoneide? Sempre você só entra no final da live, né? O que, que será que tá acontecendo? Namora demais, né? Ei, meu Deus do céu. A Karina Reis manda aqui pra nós aqui, ó: tá chegando meu nível em DJ, Luciano. Quero ganhar minha cesta nesse sorteio. Ó, vou torcer pra vocês, tá? Não depende de mim não, gente. Depende aqui é do sorteio. E a partir das próximas aí, pra ficar melhor, a gente vai fazer o quê? A gente vai... aquele sistema do Dia dos Namorados, né? Que a gente colocou no celular. A gente vai colocar o nome de todo mundo, vai cadastrar lá, vai colocar aqui, vai sortear aqui na frente aqui para todos verem, tá bom? E lembrando que a última sexta é a sexta especial, hein, gente? Que vem com quase 50 itens. Meu Deus, hein? Vem itens pra caramba nessa sexta, meu. Até eu tô achando que eu vou me inscrever para ganhar. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Alguém me chamou aqui. Deixa eu ver aqui. Gente, tá tarde já, né? Muita gente vai trabalhar, eu também vou trabalhar. Hoje eu vou acordar aí 5h40, daqui a pouquinho eu rumo ao trampo até as 11 da manhã, né? Que eu trabalho aos sábados. Trabalho aí das 7 da manhã até as 11. Ô, vida boa, né? Daqui a pouquinho eu já tô de volta. Bom, vamos lá então. Vamos fazer o seguinte, vamos lá pro sorteio então. Mas antes de eu sortear aqui, gente, eu prometo, vou tocar essa última música aqui, ó, já pra mim colocar aqui no computador o nome de todo mundo. Tá certo? Pra todo mundo participar. Então já começa a cruzar os dedinhos aí. Depois dessa última música aqui, ó, tá? Já vou sortear aí pra vocês. 1:09, mais ou menos 1:12, 1:13, já tô voltando aí. Beleza? Agora vamos relembrar uma música aqui, ó, dos meus tempos, né, de criança, né? Roupa Nova, Seguindo no Trem Azul. Confessar sem medo de mentir que em você encontrei inspiração para escrever. Love Night, Love Night, Love Night. Pessoa que nem eu que sente amor, mas não sabe muito bem como vai dizer. Te dou meu coração, queria dar o mundo. Luar do meu sertão, seguindo no trem azul. Toda fora subir a cor do trem é da cor que alguém fizer que você sonhar. Não faz mal não ser compositor, se o amor valeu, eu empresto um verso meu pra você dizer. Só me dá
aí, você já pensou em ganhar uma bela cesta de Natal? É simples, só curtir o programa Love Night com o DJ Luciano, comentar, curtir e compartilhar. E aí é só cruzar os dedinhos e torcer para ser o ganhador. Vamos lá, não fique de fora. Love Night, Love Night, Love Night, Love Night. Legal, então estamos de volta aqui no nosso Love Night, que está chegando aí na nossa linha do final do programa. Ai, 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 vamos lá então, vamos lá pro ganhador, pra ganhadora, mas antes aí eu quero agradecer aí de coração aí pro nosso mais novo inscrito aqui no nosso canal, né, que é o DJ Ricardo José, né. É, o novo inscrito é DJ Ricardo José, também entrou por aqui hoje, deixa eu ver aqui, o Odermir Freitas também entrou por aqui hoje, né, deixa eu ver aqui, tem uma tal de Vinitube também entrou aqui, valeu, hein, deixa eu ver aqui, tem um Thiago Gravações também que entrou aqui pra nós, tem a Lox, né, que Lox, a Vitória Mini Blox, sempre tá aqui com a gente, a Júlia Minergel tá sempre aqui com a gente também, deixa eu ver aqui, Tex HS, olha os nomes, gente, meu Deus do céu, vamos lá então, né, vamos lá, deixa eu ver aqui, vamos aí pro sorteio, você ficou até agora esperando aí, ó, 1h21, né, vamos lá, deixa eu ver aqui, o computador tá sorteando, vamos lá. Love night, love night. Is that a song they're playing, baby? Yeah. Seems like so long ago. Romance, love songs.
Então vamos lá, agora então, que rufem os tambores para saber quem é o ganhador ou a ganhadora. Vamos lá! Sorteando, hein, gente? Tá sorteando. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, tá sorteando aqui. Vamos lá. Beleza, saiu aqui, ó. Quem ganhou foi... Saiu pro grupo, hein, gente? Saiu pro grupo, hein? Até que fim que saiu alguma coisa pro grupo, hein? Salva de palmas aí, né? Vamos lá, então. Cadê? Quem ganhou aqui foi... Legal, quem ganhou foi você, Silvana Perdigão. É, Silvana Perdigão aí ganhou aí. Tá certo. Foi a Silvana Perdigão, tá aí no grupo, né? Ela, né? Silvana, super beijo pra você aí. Você foi a ganhadora de hoje. Tá certo? Um super beijão pra todos aí. E a todos aí uma boa noite. E amanhã, com certeza, tem muito mais. Beleza? Bom, gente, vou deixar minha última de hoje aqui. Bonitarnes pra vocês e tenham uma ótima noite. Enfim, fiquem todos com Deus e até amanhã. Fui! Vamos lá, vamos nessa? Love night. Turn around. Every now and then I get aumente o volume. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around. Every now and then I get a little bit restless, and I dream of something wild. Turn around. Every now and then I get a little bit helpless. And I'm lying like a child in your arms. Turn around. Every now and then I get a little bit angry.
I can do. A total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say. A total eclipse of the heart. Iniciando o percurso 93 FM. Siga em frente ouvindo as melhores músicas. Logo ao teu lado, tudo é mais. Tudo é tão perfeito e cheira paz. Mantenha-se à direita e aproveite as melhores promoções. Só na 93 você ganha os melhores prêmios. Atenção ao limite de velocidade à frente. Cuidado, cuidado. A 93 te deixa acelerado. Galera, hoje é lá em casa, festa na piscina. Pode chamar as meninas que mais tarde tem. Bunti, bunti, cai na água. Bunti, bunti, tá gelada. Não mude a sintonia. Recalculando a rota. Entre na rampa de acesso para os principais lançamentos. Acho que você não entendeu que quando o amor se acaba, na verdade nunca se amou. 93! Potência e qualidade sonora. Não fique perdido por aí. Ouça 93 FM. O trajeto para o sucesso. O trajeto para o sucesso. Love night, love night, love night, love night.
is that a song they're playing, baby? Yeah. Seems like so long ago. Filho, para com essa bola e vai lavar a mão pra gente almoçar. Quantas vezes eu já falei pra você não ficar jogando bola na sala? Quantas vezes eu vou ter que repetir? Desculpa, mãe. Bom, filho, eu te desculpo, mas pensa bem, onde é o lugar de jogar bola? Educar sem bater dá certo. Não bata, eduque. Mãe, tá indo jogar lá fora. Uma campanha da rede Não Bata, Eduque. Sábado no Portal em Campo Mourão. Elas estarão no comando. É isso mesmo, elas no comando. A festa para as meninas que sabem como faz. Empina, dá uma olhadinha, vai. Elas no comando. Mulher,
free até a meia-noite. E mais, elas ganham whisky energético na portaria. Lá dentro, som e luzes da Master Sound. Master Sound. E três top DJs. Mas quando o DJ mandar, menina, você desce. Elas no comando. Elas no comando. E senta, senta. A festa senta, senta, é neste sábado no senta, Portal. Senta. Portal. A gente volta já. Disparada na audiência. Aumente o volume. Aumente o volume. Acesse o nosso site e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa rádio.